Ah, bichinha, sai pra fora. Ela vai comer muriru ali, ó. Ah lá, Olha tá lá. saindo. Aí, saiu tudinho lá. Tirou? Tô filmando. Ela saiu. Saiu demais. Podia chegar mais próximo dela, né? Mas ela vai ir pro mato. Hã? Chegar mais Ah, próximo. tá amarrado. Ah, deixa. Foi embora.